da nossa mente para essa finalidade, o que, que vai acontecer? Nós vamos ampliando o campo dessa receptividade. Antes era receptividade e sintonia de pensamentos. Mas olha o que ela está dizendo. Proporcionando registro, já não exclusivo de pensamentos. Mas aí ela acrescenta, mas também de percepção da vida maior. Ou seja, nós estaremos percebendo a vida consciente. Porque às vezes nós estamos sintonizados e não sabemos. Nós podemos estar numa sintonia até mesmo mais elevada, mas de repente não temos uma noção que isso está acontecendo. Quando nós treinamos bastante a nossa mente, perseveramos e nosso pensamento está cada vez mais buscando algo melhor, mais elevado, nós vamos perceber a vida maior, ou seja, o plano espiritual, bem-fazer, superior, não é? Em diferente expressão daquela material que nós vivenciamos. Essa busca é uma busca diária. É claro que nós não vamos ficar o tempo todo rezando, não é isso que está dizendo. Nós não vamos ficar o tempo todo achando que temos que ficar lendo as obras, conversando em altíssimo nível. Nós temos que procurar isso gradativamente. Pensamentos que selecionam pensamentos, que selecionam, por exemplo, livros, conversações, filmes, ambientes. O que é isso? Busca de sintonia mais elevada. Se nós cultivarmos ambientes negativos, prejudiciais, nós vamos começar a abandonar isso. Mesmo porque, se nós fazemos uma opção da mudança, isso já não nos atrai mais. Nós começamos a querer uma coisa melhor. Outras companhias, outros ambientes, isso já não nos satisfaz. Nós não nos planificamos, aquilo não preenche a nossa vida. Começamos a achar que é grata, começamos a achar que aquilo é tão rotineiro que nós já não queremos mais, já queremos outro nível de pensamentos e de ambientes e companhias. É isso, isso que é mudança. É gradual, ela vai aos poucos e a espiritualidade percebe a nossa mudança. Cada um de nós tem uma nuvem de testemunhos. Como diz Paulo de Tarso, Paulo apóstolo, nós temos uma nuvem de testemunhas, todos temos. Todos temos um anjo guardião ou espírito protetor, todos. Mas também temos familiares já desencarnados, dessa vida ou de outras, que querem o nosso bem, que nos ajudam, que nos dão missões, embora tenhamos também a outra nuvenzinha dos desafios do passado. Agora, uma coisa contrabalança a outra. Se nós estamos buscando sintonizar com o lado dos mentores, dos amigos espirituais, do nosso anjo da guarda, nós superamos as influências do lado de cá. Dos desafetos, dos que querem prejudicar, dos que querem tentar a criatura. E sempre orando, viu gente? Não nos deixeis cair sem razão. Para vencermos, né? Nossas imperfeições, essas coisas todas. E aí, com esse pensamento mais elevado, a nossa psicosfera pessoal melhora muito. O que, que vai acontecer? Impulsiona o ser para a conquista do amor pleno, a paz que não sofre qualquer perturbação, nos invade do dia a dia. É o nosso salto qualitativo. Como eu disse, nós estaremos invocando aqui a visão da doutrina espírita para o mundo melhor e com a nossa contribuição. Quando nós nos melhoramos, nós contribuímos para, nesse período de transição que a Terra está enfrentando, que a humanidade está enfrentando, nós podemos dar a nossa contribuição, que isso é muito importante e desejável.